fazer plantação. Plantação? É. Agora, de coisa, fruta. Agora? É, então. Vai se entender. Mas o ano já acabando. É. É por isso que já tem essas médias dessas palestras, dessas brincadeirinhas, negócio de pintar. Ó, pelo amor de Deus. Você acha que a gente tá onde, hein? O Brasil já passou. Estão tentando recuperar o tempo perdido, né? Aí parar outro professor e completar. Não. Essa calça é bonita, hein, mãe? É bonitinha? Ela nem parece de limpeza. Né? Acho que ela acabou me dando assim, ó. Ela não é igual assim. Mas ela é rede social. Aham. Mas ela é rede social. Uns 15 meses. Não, gente. É só. Ela não é esquerda mesmo. Eu lavo os pratos, eu organizo. É um trabalho de lavar bandeira. Bandeira você vai lá e passa naquele modo de virar, tem papel. Menos mal, né? A única coisa que você tá sempre tem que ficar carregando coisa pra lá e pra cá. Então, a parte pior é ficar esperando aquilo. Aham. É muito. Aqui é baixa. Nossa, Aí passa, corta eles são doidos. e Sabe que é existe? muito tempo, entendeu? Podia existir pelo menos um CPI pra isso. Entendeu? Aham. E eu não digo que eu não vou Tem que ficar andando, andando, andando. mas quando eu me caio agora, eu vou lá. Menos mal. Ainda bem que pelo menos essa parte mudou. Agora provavelmente é assim. Você só servia, você ficava recolhendo só, né?